feliz, né? Como sempre. Ai, surpresa. Onde? Surpresa. Ninguém sabe que a gente veio. Vai dar um treco na junta. Quase você pega a mãe aqui. Quem que é? Vem cá, conheceu o tio? O tio, mas não conhece? Não. Oi, tudo bom? Parabéns. Júlia. Oi. Não, não conheci o tio. Eu vou fazer isso aí na mãe lá agora. A mãe não tá em casa. Tá onde? Na casa da mãe, dela. Ela acabou de trazer pra gente pastel e foi. Ah, é? É. É a cara da Juliana. Depois de 21 anos, de volta aqui. Eu tô bonito. Vou fazer uma surpresa pra minha mãe. Eu não sei se vai dar um treco nela. Mas a gente tá. Vai lá.
Ela é do sol. Ela é do sol. Vai me matar, outro. Ai,